Agora deu. Até saber mexer ele. Olá, bom dia. Todo mundo, tudo bem? Acabei de chegar. Olá, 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 olá. Baixando aqui música só. E aí, caracos? Acabei de chegar pra Curitiba. Caraca, acabei de chegar no meu quarto agora, cara. E aí, como vocês estão? Saudade? Então. Cara, amanhã cedo eu viajo também pra Foz do Iguaçu, cara. Então, fica também 2 dias lá. Ou fica terça e quarta, cara. Então, olha, olha, olha. Cheguei bem, graças a Deus. Só queria avisar vocês aqui, negócio do Twitter. Eu sei que tá rolando umas problemas aqui. Então, tô resolvendo tudo isso, só queria dizer para vocês isso, que vai dar tudo certo. Agora tô resolvendo tudo para não dar para não dar nesses problemas, tá? Então não se preocupa. Em breve vai dar, vou resolver tudo, tá? E eu quero que agradecer a todo mundo que também, porque foi em São Paulo bem legal. Tudo aí, quero também mais uma agradecer. Ganhei muita presença, ganhei até boné do caraca, cara, foi demais, muito legal, amei. E eu achei, caralho, não sei o quê, cara, muita coisa, muitas letras. Não, jantei, não, esqueci de jantar. Esqueci. Isso, meu Deus. Não estão me ouvindo? Tô, emagreci muito, cara, perdi 7 quilos, 7, 8 quilos. Ah, se liga, olha. Então, as. Consigo ler. E aí, então. Ah, passo mais alto? Tá, desculpa. Então, gente, eu vou ficar terça e quarta. Amanhã cedo viajo pra Foz do Iguaçu. Vou ficar terça até quarta, tá? Guarda o mar que alguém tá escutando. Acabei de chegar do aeroporto, cara, direto aqui. Tomei um banho. E aí, conversando com você agora. E há problemas, cara, que tá acontecendo aqui no Twitter. Vamos resolver tudo. Desculpa mais uma vez. Tá baixinho ainda? Lindo. Cara, Instagram, não sei o que tá acontecendo também. Todo mundo agora tá falando pra mim sobre as curtidas, que não tá subindo as curtidas. Não tá. Tô vendo também. Tomara que resolva essas. Amanhã, depois da manhã, vamos resolver tudo, tá? Tá bom? Muito obrigado por vocês me entender, porque juro que é bagunça, cara. Enfim, vamos lá agora. Amanhã vamos viajar pro Foz e vou, se Deus quiser, vou lá no Parque do Aves. Estou louco pra ver os passarinhos cá. Mas estou um pouquinho. Tô com sono, cara. Verdade, mais que tô cansada. Porque. Daqui a pouco eu tenho que acordar de novo, cara. Então, assim, muito obrigado. Cara, tá muito rápido, eu não consigo ler o que tá escrito, cara. Oi. Juro pra vocês, cara. Enfim, eu também amo vocês demais. Muito obrigado por tudo, pelo apoio, pela ajuda. Muito obrigado por você me entender também o que tá acontecendo, que não tô sabendo mexer muitas coisas como. Ou esses negócios da internet, mas já vou ficar craque. Sempre falo pra vocês, já ficou craque, mas vou ficar mesmo, cara. Vai dar tudo certo. Eu tenho tranquilo que vai dar tudo certo. Eu também amo muito vocês, tá? Agora acho que eu vou. Vou não, fica 2 dias. Terça e quarta. Terça e quarta. Quarta volto pra. Quarta ou quinta volta pra curtir? Acho quarta, cara. Pra Floripa vou. Tá bom? E semana que vem, acho, se Deus quiser, vai ser segunda-feira, talvez. Vou estar em São Paulo. Mas confiro com vocês, tá? Vou ver meus primos lá, nas aves, cara. Papagaios. E depois tem que fazer encontro entre o papagaio, Habib e Pirata. Esse cabelo. Cara, tá crescendo o cabelo, cara. Já. Tirei dois daqui, deixei só aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Tá?
11h30 vou estar no aeroporto da Curitiba. E se não me engano, 11h30, sim. Tá bom? Isso. Então, obrigado, meu amor, por me entender de verdade. Amo vocês demais. E agora vou pedir um favor de vocês. Quem não tomou banho até agora, levanta e toma banho, caraco. Quem tá triste hoje, que tá pensando que a vida dele não. O dia dele foi ruim. Eu quero que ele agora abre a janela da quarto, sai na sacada se tem, olha pro céu e agradece por essa noite maravilhosa e agradecer porque foi. Porque Deus para ele deu mais um dia para ele viver. E quero que vocês acreditem muito com o sonho de vocês, que vocês vão conseguir fazer esse sonho de vocês, independente de tudo, sabe? Nunca desista do sonho, cara. Nunca, nunca, pelo amor de Deus. Tá bom? Tá bom. Promete? Ninguém vai desistir do sonho? E essa noite vai ser a melhor noite no mundo. Vai ter que falar assim. Porque amanhã vai ser o melhor dia no mundo, tá? Tá? Tchau, meu amor. Obrigada, tá? Eu vou dormir agora. Tá? Tchau. Até amanhã. Mua. Mua. Iniciar esforço, editar de transmissão, solicitar para seguir, solicitação para compartilhar, compartilhar transmissão, ensinar esforço, câmera, desliga.